Esse tom tá aqui. É o ideal é que venha pra cá. Que também é interessante. Mas não solta a minha voz em nenhum momento. Entendi. A minha voz só se solta quando ela pode passar pelo nariz e ir. Tá. Enquanto eu tô aqui, aqui tem um limite. Entendi. Nos graves e nos médios, a minha voz tem limite. Porque, por exemplo, olha isso aqui, ó. Aqui eu já não falo, não dá pra fazer. Entendeu? Porque já muda. É outra ergonometria. Isso é mais bonito. Vamos experimentar mais uma vez? É porque... Bah, só a notinha, meio tom aí, só pra eu saber aonde é que iria a minha voz parar. Se eu quiser. Esse é o tom que a gente tá. Com Deus. É isso que a gente tá fazendo? É isso. Do que eu pensava encontrar. Eu dei uma espichada no pensava pra falar exatamente pra palavra soar melhor, né? Não é do jeito... Eu não tô te ouvindo, então. Como é que você pensou, Ney? Nada, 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 nada... Do que eu pensava encontrar. Ah, é legal. Vamos fazer isso? Tira o encontrar da última vez. Difícil fazer ali. Se eu quiser falar com Deus em piano. É difícil. Eu quis fazer, mas não deu muito certo, não. No início daqui. No final, na segunda, na terceira vez. Ah! Se eu quiser falar com Deus. E é lindo. É, mas tem que sair na pontinha. Cristal, né? É. É, aqui é mais a tempo, né? Exatamente. É. Fica tranquilo, porque tá tudo lá. Dos palácios, dos castelos suntuosos. É a mesma, não posso cortar. Tenho que lamber o chão dos palácios, dos castelos suntuosos do meu sonho. Os castelos suntuosos são dos meus sonhos, né? Exatamente. Pois é, então eu não posso respirar aí, não. Eu ouço o Ney numa caverna. Saravá! Saravá! Vamos lá? Se eu quis... Não, era seu solo. Fiquei esperando. Tinha mais solo. Ah, desculpa. Desculpa. Eu achei que você me entregou, você fez assim com a mão, eu achei que você tinha me dado. Mas peraí, essa quando a gente começou, teve uma porta que bateu, hein? Eu não esqueço nada. Eu tô ouvindo até sem o talkback, bicho. Você fala, eu leio pelo teu lábio. Tô rapidinho. Nada, nada, porque eu quero jogar no nariz, mas ela tá trava. Aqui. Ela é aqui, ela né? Vai, então ela... Mas isso é um detalhe. Mãos vazias. O menos é mais. Sim, sempre. Tem certeza. Que o diabo amassou. Você não cai junto com ele, espera um pouquinho. Você vai levando ele para trás cada vez mais. Vamos fazer? Canário vence, hein? Torripiado! Como é que foi pra você, hein? Pra mim foi bom. Fazemos a saideira, Ney? E deixa eu refazer aquele nada, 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 que eu acho que tá muito linear, tá muito igual, tem que ter mais loucura, tá? Nada, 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 nada. Drama é comigo mesmo. E o Ney entra e vamos embora. Ter a alma e o corpo nos... Vamos lá, vamos lá. Então eu posso me despreocupar. Por favor. Tá, tá certo.
Na tua concepção, existe vida após a morte? Eu acho que sim, de outra maneira. Não como essa que a gente conhece. Eu venho de uma família espírita, então eu tenho essa aceitação. E acho o seguinte, todas as grandes religiões do mundo admitem, né, a reencarnação. Thank you.
Se eu quiser falar com Deus, tenho que me aventurar, tenho que subir aos céus sem cordas pra si. Tenho que dizer adeus, dar as costas, caminhar decidido pela estrada que ao fim dar vai dar em nada. Eu acredito em coisas. Eu acredito em Deus, mas não acredito num velho lá apontando o dedo pra mim dizendo que eu devo, não. Mas eu acredito num princípio. Num princípio.